Fala, guerreiros de Atena! No vídeo de hoje vamos ter uma mini review, que é um resumo rápido do último capítulo lançado de Next Dimension, o capítulo 118 e o capítulo final da obra. Depois da review, eu darei minha opinião pessoal sobre o capítulo e também gostaria de creditar a página Saint Seiya Next Dimension. Todos os capítulos dessa temporada eu estou usando a tradução deles. Então não precisamos enrolar e bora pro vídeo! O capítulo começa com o Deus do Sol Apolo chegando no templo de Artemis. Os três cavalos alados que puxavam sua carruagem se transformaram nos três anjos da comitiva do Deus Apolo. Se aproximando de Artemis, a deusa fica apreensiva. Apolo fala que a punição dela era leve demais. Ela por acaso planejava terminar as coisas com uma punição medíocre como aquela? Já se dirigindo a Atena, Apolo, com uma cara cheia de ira, grita que ela será rebaixada a uma serva do céu pelo período de 3 mil anos. O santuário será totalmente incinerado e os cavaleiros serão todos exterminados. Os cavaleiros de bronze ficam chocados com aquelas palavras. Atena pede para seu irmão esperar. Além de si mesma, ela não pode consentir uma punição severa de tal magnitude. Apolo a chama de tola e pergunta se ela está entendendo o grande tamanho do pecado que cometeu. Se Zeus, o soberano do céu, ficar sabendo daquilo, essa punição não seria suficiente. Não apenas o santuário, mas toda a superfície e a própria terra seriam destruídas. Tanto os cavaleiros de bronze, como Artemis e Atena ficam chocados. Apolo continua dizendo que aquilo talvez fosse bom. Os deuses estão mimando demais os humanos por muito tempo. E por isso, os humanos se tornaram arrogantes e acabaram sujando a terra. Seria melhor para as pessoas e a terra voltarem a ser nada de uma vez. Nesse momento, alguém abre o portão do templo gritando. Não era nada mais nada menos que o Seiya de Pégaso. Os cavaleiros de bronze ficam alegres de ver seu irmão de volta ao normal. Calisto fala que aquele homem acabou entrando ali sozinho sem permissão e ordena a satélites que o segurem. Seiya estapeia as duas para se libertar e corre para Saori perguntando se ela estava bem. Ele também pede desculpa aos seus irmãos por tudo que tiveram que passar por ele. Ele reconhece que causou muitos problemas. Todos os bronzes, com um sorriso no rosto, perguntam o que ele estava dizendo, que aquilo não foi grande coisa. Apolo aparece atrás de Seiya. Ele pergunta se ele era o Apolo. E se prostrando no chão, ele fala que não se importa com o que fizer com sua vida. Por isso, ele pede que poupe a vida de Saori e de seus irmãos. Isso surpreende os bronzes, assim como a própria Saori. Apolo pergunta se ele quer trocar a vida de Atena e dos outros cavaleiros pela sua. O Deus do Sol pergunta se ele acha que sua vida valia tanto assim. Um dos seus anjos acaba golpeando Seiya, dizendo pra ele não se achar que era apenas um ser inferior. Fincando seu tesouro divino, Apolo diz que mesmo sua irmã sendo tola, Atena é uma divindade. Podem a vida de centenas de milhões de humanos que são como vermes balancear isso? Apolo continua dizendo que ele fala de uma maneira muito atrevida e que vai fazê-lo em pedaços. Quando Apolo ia finalizá-lo, Atena o interrompe falando que será ela que vai morrer. Ela pede que perdoe todo o resto em troca de sua vida. Apolo fala que ela não irá morrer. Mesmo que seu corpo desapareça, ela possui a vida eterna. Isso porque ela era uma deusa. Atena diz que neste caso, ela deixará de ser uma deusa. Apolo e Artemis se surpreendem. Atena continua a dizer que em troca disso, ela pede que poupe o santuário e a vida de todos os cavaleiros. Ela implora por isso. Apolo diz que ela entende o que significa não ser mais uma deusa, ela apenas terá algumas décadas de vida e viverá a vida como uma larva. Atena responde que está preparada para isso. Artemis pede para que seu irmão a perdoe, por favor. Atena é uma garota com ideais fortes. Então agora... Apolo a interrompe, perguntando mais uma vez de forma bem séria. Deixará de ser uma deusa e será rebaixada para um ser humano? Atena responde que sim.
Nesse momento, Apolo distorce o espaço com seu tesouro divino e todos ali, Atena, Seiya e os cavaleiros, desaparecem. Artemis não entende, mas Apolo fala para não se preocupar. Ele os mandou para o mundo dos humanos. A irmã dele se tornou uma humana como desejava. Agora, eles saberão o quão forte é sua determinação. E Artemis diz que sim. No entanto, as suas memórias foram apagadas. Ela esquecerá que é Atena, e eles esquecerão que eram cavaleiros. Tampouco saberão de nada do que aconteceu entre eles. Apolo, com uma cara triste, fala, ainda assim, Atena, minha irmãzinha. E Artemis começa a chorar. No Pilar da Lua, Hecate, a bruxa da Lua, começa a dizer... Ei, me diga, grande Cronos, com isso, as coisas realmente ficarão bem? Atena foi rebaixada a um ser humano. Os cavaleiros também perderam suas memórias, dispersos, provavelmente sem saber quem são. Se o grande Cronos não tivesse os deixado ir para o passado, nada disso teria acontecido. Você fez muitas travessuras. Pensando agora, somente eu, Hecate, quem ganhou algo com isso? Recebi o cabelo de Atena e fiquei mais jovem, não é? Então... ela se transforma em um pássaro. Epílogo. Na Grécia, Shun prepara um buquê para Saori. De repente, ela percebe algumas palavras gravadas numa parede e perguntam o que eram. Shun responde que não sabe dizer. Ele também chegou recentemente naquele lugar. Ao que parece, foram gravadas sem que ninguém percebesse. Shun ainda pergunta se ela estava em viagem. Saori responde que sim. Por algum motivo, aquela área atrai um sentimento de nostalgia. Shun deseja uma boa viagem e Saori agradece. E ele diz adeus. Seiya e Saori se aproximam um do outro. Eles passam um pelo outro sem dizer nada. De repente, Saori começa a chorar, e seu chapéu voa de sua cabeça passando pelo testamento de Aiorus. E assim, acaba Next Mansion. É, meus amigos, quem diria, terminamos Next Dimension e acabou aqueles memes que, ah, Kurumada só vai terminar Next Dimension depois que morrer e não sei o quê. É, acabou esses memes. Enfim, eu vou comentar algumas coisas sobre esse capítulo, mas eu pretendo fazer um vídeo mais completo depois, falando só sobre esse final. Mas vamos lá comentar algumas coisas do que eu achei desse capítulo. A primeira coisa que eu queria comentar é que acertamos. É, não foi só eu que suspeitei disso, várias pessoas suspeitaram que os cavalos do Apolo, na verdade, eram seus anjos. Então, acertamos aí. Eu acabei errando a parte que eu disse, ah, talvez o Seiya seja recrutado e vire um dos cavalos alados, né, um dos anjos. Eu, infelizmente, errei. E, cara, o Apolo é gigantesco. O cara é um gigante. Olha ele em comparação aos anjos, em comparação a Artemis e Atena. Gente, ele é muito grande. Nível ali, Ox de Touro. Eu gostei do design. Ficou realmente o design do Apolo lá de Ring Nikakero que eu comentei, mas eu já tava imaginando que ia ser o Star System. O cabelo é um pouco diferente, mas é assim que o Star System funciona. É a mesma cara, não o mesmo tudo. O Takeshi Kawai, que é o ator que também faz o Shun de Andrômeda, eles têm cabelos diferentes, mas dá pra saber que é o mesmo ator, entre aspas, né? Star System. Deu pra perceber que apesar de ser bem bruto, o Apolo não é um vilãozão. Aqui, pra mim, transpareceu, ficou claro que Apolo e Artemis estão tentando proteger Atena de alguma forma, porque assim, o que me pareceu é que eles estão com medo de Zeus fazer alguma coisa com ela. Só que esse capítulo me trouxe um grande questionamento, porque Apolo afirma que mesmo que Atena morresse, ela tem a vida eterna, e isso cabe pra todos os deuses. Então, será que Hades não morreu? Eu ainda vou fazer um vídeo mais completo sobre isso, trazendo todos os pontos, mas esse dado é muito importante, gente, sério. Não esqueçam isso. O que eu não gostei é o C aparecendo ali no Templo da Lua, no Monte Olimpo, do nada. Não explica, não tem explicação. É que nem o Wick também, não tinha explicação. Só apareceu ali e tudo bem. E mais do que isso, eu esperava um reencontro entre a Saori e o Seiya muito mais emocionante. Sério, tudo que ela fez foi por ele e esse encontro foi tão sensacional.
Sal! Mas pelo menos o reencontro com os bronzes resgatou aquele negócio de irmãos, já que o Seiya chama os bronzes de irmãos, porque no mangá, caso vocês tenham esquecido, todos eles são meio-irmãos. Só que essa passividade dos Cavaleiros de Bronze me incomoda demais. Eles não terem ação, eles ficarem tão submissos, principalmente o Seiya. Cara, você pega o final do Prólogo do Céu, o Seiya se revoltando, e você pega isso aqui, parece até piada, mano. E a Saori de novo, ai, eu vou oferecer minha vida, eu vou oferecer minha vida, meu Deus, disco arranhado. Tá bom, já entendi, você não gosta de viver, setembro amarelo, já entendi. Égua! Sabe o que isso me lembra? O filme A Lenda dos Defensores de Atena, Abel, onde o Seiya é só humilhado. É igualzinho, cara. Vem até o anjo aqui, um dos subordinados do Deus do Sol, e bate no Seiya. E o melhor de tudo, Seiya oferecer a vida dele depois de toda a missão de todo o Next Dimension girar em torno de salvar a vida dele. Isso foi simplesmente espetacular, cara. Muito bom. O trabalho que os Cavaleiros de Bronze e Saori tiveram foi por nada. Que retribuição, hein, Seiya? Que retribuição. No mais, esse final é basicamente o que foi planejado para o Prólogo do Céu original. O que indica que, sim, vai ter a Saga dos Zeus, pra mim não ficou dúvidas, e que provavelmente, com esse diálogo da Hecate aí solto, eu acho que o Cronos vai ser, sim, o inimigo final. E apesar de todo mundo estar com a memória apagada, alguma coisa me diz que eles estão sendo atraídos para a Grécia. Que Saori chorou, só que inconscientemente, e alguém vai restaurar as memórias deles. Talvez a Hecate, já que ela ficou com cabelo, e ninguém disse que ela comeu aquele cabelo todo? Será? É possível? E corrigindo o que algumas pessoas estão dizendo, algumas pessoas disseram que o santuário está destruído. Não, ele não foi destruído, gente. Se vocês olharem a última página, o relógio de fogo estão lá. Ali não é as 12 casas. As pessoas confundiram porque viram aquela parede com um testamento de Aioros, mas aquela não é a casa de Sagitário. O santuário tá ali ao longe, gente. É aquela montanha que é o santuário de verdade. As 12 casas. Por que o testamento de Aioros apareceu ali? Provavelmente é o Aioros de alguma forma tentando alertar eles, tentando restaurar a memória deles, alguma coisa nesse naipe. Mas alguma coisa me diz que no inconsciente deles, eles estão se reconhecendo, mas tá meio nebuloso. Enfim, como eu disse, eu vou fazer um vídeo mais completo, detalhe por detalhe. Por enquanto, é isso. Esse é o final de Next Dimension. Então é isso, guerreiros, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele like gostoso, se inscrever aqui no canal, me seguir nas redes sociais. E é isso, eu vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu!